Bye, she buy spy. When she wants plenty, she gets plenty. When she wants plenty, she gets plenty. When she wants plenty, she gets plenty. Then she gets plenty more. When she wants plenty, she gets plenty. When she wants plenty, she gets plenty. When she wants plenty, she gets plenty. Then she gets plenty more. Olá, eu sou o meu. Olá, eu sou o Daniel. E estamos aqui em Jmum, desta vez, para descobrir o quarto da lua. Bota abaixo. E se deixássemos umas conversas e fôssemos começar a trabalhar? Realmente, vamos lá. Meia-noite, já passamos as paredes, vamos passar para as pinturas.